Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, hoje para fazer análise da ES Brasil. Tá, fazia tempo que a gente não tocava nela, a última vez que eu analisei era Tiete 11 ainda, então ela tinha acabado de trocar de nome, mas ainda estava como Tiete 11. Da antiga ESGT, como dito, a ES Brasil é a antiga ESGT, a empresa de geração de energia, tá? Em foco, com foco ali em renováveis, o que é bem positivo, primariamente hídrica ainda, tá? Mas a forte expansão para a eólica, incluindo o M&A recente, faz com que cada vez mais a gente tenha uma parte ali diversificada da operação. A divisão em geração na tela, com o pré e pós-aquisição, inclusive, já para dar uma noção, tá? Que será discutido justamente mais tarde no vídeo. A análise é bem straightforward, bem tranquila e direta. Tá? A gente passa aqui para um due diligence, onde a gente vê receita líquida com crescimento de 10,6% year on year, quando eu falo trimestre contra trimestre, quando eu falo semestre versus semestre, de 16,1%. O EBITDA com queda de 6,3% no trimestral, queda de 5,1% no semestral. Tá? Redução considerável na margem, com forte distanciamento, inclusive, do que a gente viu na última análise. Vale lembrar que a última análise era o terceiro trimestre de 2020, então tinha alguma sazonalidade que pode ter afetado ali, tá? Mas de qualquer forma, a crise hídrica e tal causava um efeito pior, então vale a pena levar em consideração isso. E aqui a gente tem uma margem ali pior do que antes e consideravelmente abaixo das margens da Mega, Ômega Energia, que a gente tem no portfólio, também geradora só de renováveis, muito mais eólica, mas de qualquer forma, comparativo aqui, né? Minha preferência, inclusive, em geração, como comentado no vídeo do terceiro trimestre de 2020 da AES Brasil já, mas era Tiete 11 na época. A margem vai de 30, de 45,5% no mesmo período do ano passado para 38,6%. Tá? O lucro líquido com uma queda de 65%, isso daí fazendo com que ele atinja 9,3 milhões, tá? E agora sem toda a questão da crise hídrica para justificar. Então, assim, é algo que de fato vale a pena observar, tá? A gente deve ver uma melhoria tanto aqui quanto no EBITDA, devido aos ajustes de inflação nos contratos que viram, eles afetam rapidamente as despesas, mas vão eventualmente afetar os contratos nos próximos períodos, então deve ter uma equilibrada nisso, mas ainda assim não é muito positivo esse nível de queda no lucro. A alavancagem com aumento considerável desde a última análise, nesse momento com 3,95 vezes dívida líquida sobre EBITDA, naquele período, terceiro trimestre de 2020, com 2,35 vezes, ela tinha algo de expansão aí, mas de fato teve um aumento considerável na alavancagem. Não é problemático, mas é algo para observar, especialmente tendo a política de dividendos sido comentada naquele período, no terceiro trimestre de 2020, como possível pressão na alavancagem, e deve ter um alívio aqui na alavancagem com a fusão, a compra, na verdade, das novas operações eólicas, que vão ser financiadas em grande parte do capital privado, com emissão de ações. E já tem caráter operacional, então são operações que já vêm gerando EBITDA, o que ajuda ali na razão ali, dívida líquida sobre EBITDA, né? Nível de concentração, de contratação, desculpa, da energia, ok, tá positivo, evita a surpresa que exige ida a mercado para compra de energia. A operação tem um foco agressivo em crescimento por renováveis, o que é muito positivo, projetos orgânicos na tela. A gente vê isso daí desde a última análise, ela com um foco bem forte em crescimento em renováveis. Complexo eólico Tucano, que já começa a contabilizar multa pelo atraso de fornecedor, mas que está dentro dos planos da empresa que projetou de forma conservadora aí na tela, justamente para dar uma olhada. Na sequência, o complexo eólico Cajuína, tá? Que pelo tamanho ali acaba sendo feito em fases. A gente tem ali o andamento da primeira etapa, da primeira fase, como o andamento da segunda ali embaixo. Tá, e por último, a compra de ativos eólicos, justamente o comentado, divulgada logo após os resultados. Tá na tela o posicionamento geográfico e valores. A gente vê ali que são complementares, né, versus as outras operações, que facilita para eles a operação do centro de operações que eles têm já na região, sem a necessidade de uma criação de outro centro de operação. Os ativos já vêm operacionais, o que ajuda na pressão sobre a alavancagem. Eu tenho ativos aí que vão ser pagos em grande parte ali pelo, possivelmente tudo, mas em grande parte a princípio, pela emissão de ações, pelo aumento de capital privado, o que significa dizer que o aumento é feito pelos já acionistas da AES, tá? Se não me engano, é até dia 12 agora, até amanhã.
Então, assim, isso daí ajuda a não ter pressão sobre alavancagem e ainda assim conseguir continuar crescendo. A visão estratégica operacional da empresa sobre a fusão, aí na tela, só para informação de vocês, para o pause de quem quiser, para quem quiser dar pause. E detalhes do pagamento, que deve ter justamente parte considerável, possivelmente 100%, financiado pelo aumento de capital privado em até 1,1 bilhão de reais. A gente deve ter uma resposta disso já amanhã, dependendo da demanda. Finalizando, a operação aqui é de geração pura, tá? Eu estou feliz com a alocação do portfólio em infraestrutura elétrica. Então, assim, não tenho propriamente nenhuma demanda de mais ativo para entrar no portfólio, mas o movimento recente do preço, como a gente consegue ver versus o portfólio na tela, por mais que em parte justificado pela piora na operação, abre aí uma possível janela futura, importante lembrar a palavra futura, caso as operações do setor que a gente tem em portfólio comecem a maturar, resultando justamente uma redução do pedaço do portfólio, que me deixa confortável para expandir para operações justamente nessa situação aqui de derretimento do preço, por mais que fundamentado pela piora na operação, que ainda assim tem um futuro ali com uma possível melhoria considerável. Tá? No momento eu continuo sem interesse, mas é um ativo que eventualmente a gente vai dar uma olhada. Dúvida? Eu tô sempre no Instagram, @investicomsim. Só ir lá falar comigo, eu não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com o mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até mais tarde no Movimentos da Semana. Valeu, galera!